vi, não viu, acho que eu escondi, mano. Não, ela viu. Não tinha como. Você viu sim aonde que eu escondi. Ah, não, eu tô triste agora. Tô triste. Ela olhou pra trás na hora que ela foi contar, só. Ela olhou pra trás ali, ó. Fala aí, galerinha do YouTube, beleza? Como é que vocês estão? Tudo de boa? Hoje eu tô aqui numa aventurinha bem maluquinha com o pessoal da família Wolf. Hello, meus anzinhos, lobinho aqui. E é o seguinte, galerinha, como vocês podem ver ali na janela ali, a nossa mansão está cheia, mas cheia de água, cara. Olha isso aqui, mano. Meu Na Deus do rodada, céu! E vai olha ser o aqui. seguinte na nossa aventurinha de hoje, galerinha. Nós vamos brincar de pique-esconde debaixo da Eba! água! Esconde-esconde! Aí eu já tô avisando que dessa vez, Lobinho, eu vou ganhar, mano. Será que vai ganhar dessa vez? Vou ganhar dessa vez. Aqui tá a vareta, né? Cada um graveto, né? Cada um pega aí um graveto, né? Aí coloca, se acerta quem for, aí o pega e pegar a pessoa, tem que dar uma gravetada nele, hein? Dá uma Tá bom, gravetada, já perdeu, entendeu? mas precisa Beleza? derrotar ou só dar Não, uma gravetada assim? uma gravetada Ah, só, tá. acabou, perdeu. Aí nós estamos aqui com essa poção aqui, galera, para nós ter uma Olha só, respiração, né, chega mais fora. juntinho aqui, ó. Vou jogar, vai pegar todo mundo, ó. Vai, Aí, ó, todo mundo tá com boa, a Lobinho, respiração agora. boa. Galerinha, e lembrando aí vocês que é vídeo todo dia no canal, então deixa muito, muito like aí, se inscreva no canal e puxa a hashtag esconde, esconde! E compartilha esse vídeo para mais um amiguinho, para mais um parente, que se Deus quiser, nós já estamos chegando ao quê, galera? 600 mil seguidores! 600 mil inscritos, galera! Ah, vai ajudar a gente muito compartilhando com mais um amiguinho. Bora que bora, vamos ver quem vai ser o Eu pega, vou né? na Vamos frente, ver. pode. Quem Não vai, Guido, vai? vai. Vai, então. E aí, agora é. É eu? Eu tirei verde. Eu vi verde. É o Lobinho que Você vai. tá fazendo? O Lobinho vai Não, contar. calma aí, ó. É, não, Ué, calma aí, tirei nada. outro verde, tirei outro Ah, verde. não, você pegou o verde Ah, da você Lobinha. guardou. Da Lobinha não, da Oh, Milu, você né? está com ideia, viu? Ah, então tá, vou começar aqui contando, vai. Bora que Vou bora, contar nossa, até outra de 15, viu, água. gente? Outra de Dori água. 1, Dori Fecha a 2. porta. Fechei. Beleza, galera. E aí, ô Vilu, vamos esconder aonde, Vilu? Sim, eu tô na dúvida. Eu acho que eu vou esconder lá no esconderijo ali, ó. Um esconderijo aqui? Beleza. Eu. Eu vou lá pro meu quarto, então. Você vai esconder no esconderijo, eu vou lá pro meu quarto. Tá bom. Nossa, tá mó difícil, galera, nadar aqui. Nossa, olha isso. Perdendo até mais nem, Dori cara. 14, Dori 15, ponto não avô eu. Eita. Tô indo. Beleza. Onde será que tá eles bom. se esconderam, gente? Escondido. Cadê? Bilu, Jack! A Bilu é comelona. Será que ela tá aqui? Tá vindo. Calma aí. Será que tá aqui por perto? Não, Nina, não. E o Jack? Eu acho que eu vou dar uma olhada no segundo andar. No segundo andar aqui, beleza. Ué? Que é isso daqui? Tem uma porta, tá aberta? Calma aí, alguém entrou aqui dentro. Ih, vou até fechar. Teve um que pasteirou aqui, que abriu, deixou a porta aberta. Calma, será que tá aqui no banheiro? Não, tá aqui não. Cadê? Eu tô procurando, vou encontrar vocês, hein? Cadê? Ai, encontrei! Não, cara. Esse Ih, cara é muito pasteirou. esperto. Ô, Ah, não, eu Jack, na falo próxima que vez, você você é fecha a um porta, não não, deixa fecha a aberto, porta, não, hein, deixa pastel. aberto, né? Você Não, eu deixou falo que aberto eu tô aí, ó, achando que aí a eu já fui Vilu direto entregou aí. minha posição. Quem? A Vilu. Eu nem encontrei ela ainda. Sei. Tô procurando. Calma aí, Ah, não, cadê? galera, eu não Ó, o tô com. banheiro aqui tá aberto. Será que ela tá aqui?
peru. Tá ali em cima e nem sabe o que eu vi. Ih, não tá aqui não. Eu acho que ela não tá aqui no segundo andar. Beleza. Vou procurar a peru agora. Cadê ela? Onde será que eu tô, hein, Robinho? Onde será que você tá, hein? Onde será? Será que tá aqui? Pam, pam, pam. Cadê? peguei. Encontrei a peru, gente. Ah, não, esse lobinho. Encontrei todo mundo, foi muito rápido. Já que você me encontrou primeiro, eu vou contar aqui, vocês dois podem esconder aí, beleza? Tá bom, então. Beleza, então, galera. Agora eu vou pegar esses dois. Você vai vir, você vai vir. Então vai lá, pode esconder aí, viu? Eu vou contar até 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto, não, lá vou eu. Já tô indo, hein? Pode vir, nossa, pode vir. Eu tô no melhor esconderijo de todos, gente. Vou dar uma olhada aqui primeiro, galera, no primeiro aqui embaixo, né? Depois eu subo lá pra cima. Olha, ali dá pra esconder também, hein? Embaixo. Nossa, eu acho que vocês não vão me encontrar aqui, não? Não, em lugar muito difícil não pode, né? Não, é muito fácil, sabe? Esse lugar que eu tô é tão fácil que você não tem noção de ideia. E isso que vai dificultar as coisas. Ah, é muito fácil aí? É. É, galera, eu acho que aqui embaixo não tem ninguém. Só posso olhar ali. Aí eu já vou subir aí pra cima. Eu tô achando que você está aí em cima. Ô, será que eu tô no segundo andar? E Viru, cadê tu? Quietinha, hein? É, tem que estar quietinha. É, vocês dois, né? E eu tô ouvindo, eu tô ouvindo. Acho que eu sou bobo, né? Jeff. É, galera, aqui embaixo eles não estão. Tá em cima. Certeza? Será que a gente não tá embaixo, não? É mesmo. Olha muito aí embaixo, olha muito aí embaixo aí, Jack. Só pra cima, não, sou. Vou subir aí, não quer que eu suba porque está aqui. Ó. Oh. É, tá achando que eu sou bom. Olha. Olha minha poção. Olha minha poção. Achei. Já peguei. Toma outra poção aí, você não tem, não? Já tomei outra, achei a Vilu. Ih, a Vilu foi a primeira. Eu achei a Vilu, tá vendo? A acabou e eu te Vilu. Não, não vem com calma. Não vem com desculpinha, não. Não, viu? Tinha diversas poções no baú, você que me boiou. Oxi, vai parar aqui onde eu tô, não. Como é que é? Tá embaixo? Boca grande, sai de perto de mim. Ó, se você ficar perto de mim, eu vou ficar pistola. Tô descendo. Beleza, ainda bem que você foi pro outro canto. Não fica perto de mim, não. Ó, já abriu a boca grande falando que eu tava aqui embaixo. Ô, Jack, mas o lugar que eu tô é tão fácil, que, tipo, é pra você ter encontrado eu de cara, Jack. De cara. É aqui que você tá então? É aqui que você tá então? Peguei! Passou pertinho de mim e não me encontrou. Peguei. Você me encontrou, foi culpa dessa pastelona, boca grande. Vai lá se esconder agora. Nossa, agora é a vez da Vilu que ela vai contar agora. Beleza, eu vou se esconder. Agora eu preciso encontrar um outro esconderijo top. Calma, onde que eu posso estar se escondendo? Aqui não vai me achar. Eu já escondi. Já se escondeu, Jack? Já me escondi aqui, galera. Vai ser difícil não me achar, hein, galera. Vai ser bem difícil. Posso ir? Calma aí. Pode vir. Ah, agora eu tô indo, vou encontrar ele. Tô bem escondido.
Já tá vindo já, Vilô? Já, já tô vindo. Beleza, beleza, hein? Ah! Essa Vilô viu, acho que eu escondi, mano. Não, ela viu. Não tinha como. Você viu sim aonde que eu escondi. Ah, eu tô triste agora. Tô triste. Ela olhou pra trás na hora que ela foi contar, só. Ela olhou pra trás ali, ó. Na hora que eu fui esconder, ela viu sim. Não tinha como, não tinha como me ver ali. Não tinha como, o lobinho tá ali em cima, vai lá. Ih, será que eu tô em cima, tô embaixo? Dessa vez eu não vou falar nada. Ah, não, ela sabe onde eu tô, ela sabe onde eu tô. Não vem que não tem, você já sabe onde eu tô, viu? Onde que ele tá, Lubi? Onde que ele tá, Milu? Ele tá onde? Sabe onde eu tô, agora que eu lembrei, porque ela entregou o jogo. Olha lá, já me achou, sou? Você tem que dar o comando lá pro meu Nick desaparecer aí, viu? Eu tô tapaceando. Ah, então foi por isso que ela me achou rápido. Foi? Deitado, escondido, deitado, deitado, não tinha... Olha aqui, dá licença, não, dá licença, vem cá, olha a Bia, olha isso aqui, eu vou deitar aqui, eu quero ver se você vai me enxergar, cara. Seja sincero, não, aqui eu não tô deitado, não. Olha, você tá me vendo, cara? Você tá me vendo? Você tá me vendo? Tá tendo ADR, já foi, já encontrou. Você tá me vendo? Olha aí, Lobio. Olha aí, Lobio. Você tá me vendo? Não. A Vilu é muito joga sujo. Joga muito sujo. Que é isso, viu, gente? Não tô entendendo, mano. Mano, e aí, bora mais uma rodadinha saideira aqui, ou... Não tinha nem como ver, não. Não, ele já vai ter que arrumar essa bagunça ainda aí. Mas é o seguinte, galerinha, essa foi nossa aventura de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Manda um tchau, tchau pra eles aí, galera. Bye, bye! Fica com Deus, um grande abraço aí do Mano Lobinho. Segue a gente no Instagram, que é muitíssimo importante. Falou aí e fui! Tchau, tchau! Galerinha, antes de vocês saírem dessa aventurinha, acesse essas outras aventuras. São muito topzera e mega empolgante, galerinha. Eu creio que vocês vão gostar. Vai, acessa.